Com certeza vai-se encontrar muitos turistas nesta pequena caminhada, cá, balcões, bem frio. Depois vão o morador e voltam para trás. Eu vou descer sempre uma vareda no meio dos bosques, para se faça encontrar a Fazenda Guaira, a saída. Depois vou cruzinho e volto para trás, pela estrada, penso eu. There's quite a new bar. Não estava aqui há muitos, há 25, 27 anos, talvez não estava aqui isto. Isto é tudo novo aqui. Não me lembro nada disto, isto é tudo novo.
Temos o quadril do inferno, o verde. E com a penha de águia, feial. Muito curioso.